O Programa Brasileiro de Coleta e Distribuição de Leite Materno é reconhecido mundialmente. E para reforçar os estoques nos bancos de leite, mesmo durante a pandemia, o governo lançou uma campanha de conscientização. Um litro de leite materno pode alimentar por dia até 10 recém-nascidos. Só no ano passado, quase 55% dos bebês prematuros foram beneficiados pela doação de leite. Existem bebês que nascem prematuros ou doentes e estão internados nos hospitais e maternidades. A mãe desses bebês nem sempre consegue produzir todo o leite que eles precisam. E é nesse momento que o leite doado vai ajudar esses bebês a sobreviverem e se desenvolverem. Ana Paula foi uma exceção. O filho nasceu prematuro, mas ela teve leite para o bebê e ainda ajudou outras mães. Infelizmente, meu filho, Daniel, pôde receber o meu leite desde o primeiro dia de vida e continua recebendo agora em casa. Eu conseguia produzir o leite para o Daniel e também para deixar para doação. E ajudar outros bebês que estavam na mesma situação que ele. Em 2020, o número de doadoras já caiu 5%. A pandemia foi apontada como a principal causa da queda do estoque nos bancos de leite de todo o país. Uma campanha lançada nesta terça-feira, Dia Mundial de Doação de Leite Humano, quer incentivar a doação mesmo nesse período. Doe leite materno. A mãe que estiver com Covid-19 pode continuar amamentando, mas o Ministério da Saúde alerta que a doação, nesse caso, vai ter que esperar. É importante as mulheres entenderem assim, para a doação, nesse momento ela está impedida, mas para amamentar o próprio filho, é recomendado que ela mantenha a amamentação para aquele bebê, vai ser muito importante, porque o leite materno traz vários outros benefícios. E o leite materno não transmite o coronavírus, a Covid-19.